Fala pessoal, segura o queixo, porque onde eu tô agora, vou dar só uma rodada aqui só para chamar sua atenção, porque é uma lindíssima casa, se não for a mais, é uma das mais lindas que eu já conheci. Vou deixar todas as informações desse imóvel aqui na descrição, é uma casa que está entrando para locação, com essa vista espetacular, acabamento de primeiríssima linha, não tem onde colocar defeito. Vou mostrar para vocês de uma forma bem objetiva, porque realmente essa casa é de cair o queixo. Toda mobiliada, tá? Projeto arquiteto renomadíssimo, que fez com muito capricho e que eu tenho certeza absoluta que você nunca viu nada igual. Então eu tô aqui, ó, passando e mostrando para vocês que nós já temos um elevador, uma casa de praticamente 3 pavimentos. Não vou mostrar a parte de baixo, porque tem que ter alguma coisa para vocês verem pessoalmente. Olha aqui que bacana, um pé direito duplo. Aqui em cima nós temos um quarto, aqui uma sala de TV e lá embaixo mais 2 quartos. Olha os detalhes, pessoal. Acabamento impecável. Escada lindíssima. Aqui nós temos um veleiro espetacular. Maravilhoso. Painel ripado. Acabamento de alto padrão e luxo. Aqui você tem uma piscina com uma raia. Essa porta aqui ela recolhe. Se fechar todas as cortinas, fica super aconchegante. E é uma casa que, assim, causa uma primeira impressão lindíssima. Imagina só, você chegando aqui. Olha aqui para você ver. Chegou, sua visita já entra na sua casa tendo essa perspectiva impressionante. Pessoal, aqui nós já temos uma sauna. Olha que bacana. Aqui de dentro da sauna, você tem toda vista para casa. E aí, olha aqui o lavabo, que coisa mais linda. Acabamento de primeira linha. Todo misturado rústico com moderno. Fica um show, um luxo. Todo estilo cimento queimado, né? O concreto aparente. Fica maravilhoso. Todos os detalhes de decoração, cada peça por peça muito bem escolhida, desde o paisagismo a todos os acabamentos. Aqui nós temos essa segunda, o segundo pavimento, isso tudo aqui de armário. Aqui não tem quem vai questionar a falta de armário. E olha que bacana. Aqui nós temos o quarto, que ele tem conjugação com banheiro. Olha que show, ducha da Deca, lindíssimo. E aqui, ó, você abriu, você já tem o seu amanhecer fora da curva. Coisa que, cara, se você não acertar na sua compra do lote, acertar no projeto e acertar na construção, você estraga tudo. Então, pessoal, uma coisa que eu falo é o seguinte, você pode colocar até diamante no seu imóvel, mas uma coisa que não muda nunca é a localização. Então, essa é uma grande vantagem competitiva que esse imóvel tem. Bom, não vou mostrar mais porque o vídeo já está ficando extenso, mas é só um spoiler. Mas eu não tenho dúvidas nenhuma que é o suficiente para você poder querer vir conhecer. E eu vou encerrar esse vídeo maravilhoso ali ao lado daquela piscina lindíssima e com esse sol espetacular. Pessoal, Deus me livre de fofoca, mas se você ficou interessado, entre em contato, faz sinal de fumaça, arrasta para cima, mas faz alguma coisa, meu filho. Porque olha isso aqui, não sei nem para qual lado que eu viro a câmera. Todos os lados são maravilhosos. Tamo junto e é nóis.